So since we're celebrating 5 years of Sila, I couldn't not celebrate this moment. And he accepts me as I am, and for love me so much, whenever I need it. And even when I'm late, he has patience. And instead of, how can I say it? Caging me, he sets me free. Gente, não é namorado. It's not like boyfriend. Porque eu tenho que contar, porque foi no Sila que eu realmente conheci o verdadeiro amor de Deus. E essa vai ser a maior herança que eu vou carregar daí. So I have to tell you that I met my great love in Sila, but I knew the love of God here. This, in the boys of archaeologists. I will never forget that. E eu sei que a gente procura alguém para passar a nossa vida junto, a gente quer um amor, né? A gente é normal. And I know we're always looking for people to spend life with, you know, we're normal like that. Mas se a gente não se permite conhecer o verdadeiro amor de Jesus, a gente não vai encontrar amor em ninguém. But if we don't permit ourselves to know the love of God, we will not find anyone. E o Pinho tá certo, Sila é onde histórias de amor começam, porque foi aí que a minha... A minha história de amor com Jesus muito mais forte começou aí. Peter is right about the love stories in Sila beginning because there my love became stronger for God. E eu pude viver a história de muita gente que voltou para Deus aí, ou que conheceu o amor de Deus aí, de Jesus aí. And I heard many stories of people meeting the knowing the love of God here. Então, eu acredito que é a maior herança, né, que o Sila pode deixar para qualquer um, que é aproximar mais gente do amor de Jesus. And I believe this is the biggest achievements that we can leave to anyone and we can share with one another. Então, Peter, eu quero te agradecer porque eu sei que foram 5 anos de muito trabalho, muito e muito amor e dedicação que você tem por cada um de nós. So I want to thank you, Peter, because I know it was 5 years of love and dedication that you gave to each and every one of us. E por cada um de vocês que fizeram parte da minha história e que fizeram parte de quem passou por aí, e eu sei que vai continuar fazendo isso
para as pessoas. And for each one that has been part of my story and that has worked for God, I know that you will all keep doing this with each other. E o meu recado é, se permitam conhecer o amor de Jesus, não limite o amor de Jesus às suas experiências, boas ou ruins. Ele quer te surpreender, permita que ele te surpreenda. And my advice is to keep loving Jesus every more and more, and feel free to be in love with him. E, gente, eu amo muito vocês, que o amor de Jesus transborde no coração de vocês. Mesmo longe, eu quero estar sempre perto, que precisarem de oração, estamos juntos e vamos levar o amor de Deus, porque esse é o nosso legado. Hello, I really miss you, and I wish you stay all together forever, because that's what keeps us like that, and I love you all, miss you. Te amo, Deus! Meu celular tá bombando de mensagem, não sei o que eu fazer, não sou errada. Mas eu tô meu celular na glória de Deus e Jesus, então é isso que eu quero falar. Amém, and that's it. We received lots of messages, so thank you. I just want to share about the love of Jesus, and that's it. Peter! Peter, stay! Peter, you can get out, because I'm going to turn it off. Sorry for what I Tchau, gente. Amo vocês. Deus abençoe. Amém.